Bom, queria mostrar aqui para vocês um barulho no motor do Corsa 1.0 VHC. Como já deu para perceber agora de primeira, o barulho começou e parou. Depois de um tempo ele volta. O barulho aqui que é esquisito é justamente esse que está começando a fazer agora. Esse barulho, quando alivia a tensão da correia do alternador, ele para. Me disseram que pode ser mancal. Eu gostaria de saber a opinião de vocês. Olha o barulho. Isso não é alternador, foi testado com outro alternador. Gostaria de saber a opinião de vocês aí. Vou deixar mais perto aqui que é pra focar melhor. Pode ver que o barulho é só desse lado, ó. O mecânico falou que é mais fácil esse barulho acontecer do outro lado. Já nesse lado aqui, suspeita que pode ser mancal, mas o motor não foi aberto. Alguém teria alguma opinião diferente aí para ajudar? Essa KM dele aqui é original. Daqui dá até pra escutar o barulho de uma forma um pouco diferente, ó. Valeu!